E aí, meu povo lindo, tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Minha gente, eu dei uma sumida assim, ó, desapareci do mapa, mas eu continuava lá no Instagram, no Facebook, aqui pro pessoal saber, né? Mas para quem não sabe, eu já estou em Santa Catarina, minha gente. Meu marido veio embora em janeiro pra cá. E eu parei de gravar vídeo já faz muito tempo, já tem mais de 7 meses. A gente tava na Paraíba e não deu certo lá na Paraíba, né, minha gente? Porque lá a situação é tenebrosa. E a gente não conseguiu arrumar serviço, a gente não tava conseguindo viver lá e a gente mudou pra Santa Catarina. Eu tô aqui há só uma semana, meu marido veio em janeiro, já tá trabalhando e ele me trouxe, né, logo, porque senão, né, ele ia ficar sem mulher. E essa casa aqui nós alugou. E depois eu vou fazer um tour aqui por ela para vocês conhecerem. A gente não tem praticamente nada ainda, minha gente. A gente só tem uma cama, um fogão, uma geladeira e pronto. E tendo que comer, tá bom. O vídeo de hoje é sobre o iPhone que eu comprei. Esse aqui é o iPhone 6S. Ele tem 16 GB e eu comprei ano passado, minha gente, lá na Paraíba, de uma menina que tava vendendo. Daí, minha gente, eu resolvi comprar ele porque meu sonho sempre foi ter um iPhone, minha gente. Ter não, comprar um iPhone, né? Que ter a gente tem FMI. Comecei a pesquisar, pesquisar, que nem uma doida. No YouTube, no Chrome, em tudo. Sobre a memória, que são 16 GB. Sobre o valor, se estaria acessível, né, minha gente? Porque pobre, né, minha gente? Não consegue ter acesso a coisa na loja, né? Então eu comecei a pesquisar, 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 que nem doida. E eu vi alguns vídeos que 16 GB estaria ótimo para quem quer fazer vídeo, para quem quer tirar foto boa, não sei o quê. Não sei se eu já contei para vocês, mas o que eu mais prezo em um celular é a câmera e a memória. A câmera eu não tenho do que reclamar desse celular, porque a câmera é ótima. Mas a memória 16 GB é muito pouco para mim, que faço vídeo e que gosto de tirar foto. Eu já até postei um vídeo aqui, vocês eu acho que vão até dar uma reparadinha, eu acho que foi sobre a Fazenda, de como assistir a Fazenda, eu gravei com ele. Se vocês repararem no meu Xiaomi para o iPhone, nesse vídeo vocês vão ver que realmente a câmera é ótima para gravar vídeo, para tirar foto também, ótima. Mas 16 GB não é bom. Então, se você está pensando em comprar um iPhone com 16 GB, pode desistir se você gostar de vídeo e de foto, porque eu me arrependi. Me arrependi tanto que eu dei pra minha filha, né? Porque eu já tenho esse aí que eu tô gravando. Dei esse aqui pra minha filhinha, Alicia. Que ele já tá numa situação deplorável, minha gente. Então ela aí, ó, toda bagunçada. A película tá quebrada já. Tá todo bagunçado já, né? Todo encardido, todo arranhado. Mas ele era novinho, novinho, novinho quando eu comprei. Ó, não sei se vai dar pra vocês verem bem. Mas ele ainda continua bem bom, entendeu? Ele não tá tão velho, só tem alguns arranhãozinhos aqui. Aqui tá sem a tinta, um pouco por causa da capinha. E ele é assim, minha gente. Eu gosto muito de celular assim, ó, que eu consiga pegar. Ó, eu não gosto de celular grande, eu gosto de celular assim, ó, fininho e que dá pra eu pegar, ó. Então ele tá assim, gente, ó. Ele não tá velho, ele tá bonzinho, tá vendo? Só que o que me fez parar, o que me fez desistir dele foi só por causa da memória. Vou ver se eu consigo encontrar um desse. Só que com 64 GB, 128 GB, não sei se tem, mas se tiver eu vou comprar. Que eu gosto muito de celular assim, pequenininho, eu sempre gostei. Minhas irmãs até falam, nossa, credo, não, gosto não. Eu digo, eu gosto, eu amo. Celularzinho assim, e de preferência que fosse branco assim, ó. Meu celular, a maioria foi branco, até hoje. Eu comprei ele com esse defeito. Ele não tem iCloud, tá vendo? Ó. Aí eu só coloco a senha. Pronto, abriu. E aqui são meus aplicativos, ó. Não tenho muito aplicativo, só tenho esses. Também, né? Não dá pra baixar, não. Mas aqui só tem o Instagram, que é pra Alicia mexer no Instagram dela. Ela às vezes mexe, só fica vendo vídeo. O
O Instagram, o WhatsApp eu baixei, só que eu vou desinstalar. E o YouTube, cadê o YouTube? Aqui, gente, ó. Que é onde ela acessa os vídeos dela. Então, não tenho muitos aplicativos nele aqui, ó. Só tem esses bancos aqui, essas coisas, mas eu vou desinstalar tudo, porque eu não tive tempo ainda, minha gente. Vou falar da bateria pra vocês, tá em 1%, não sei se vocês vão ver. E esse celular dura mais quando tá em 1% do que quando tá totalmente carregado. Eu não sei que mistério é esse. Eu não sei se vocês que têm vão concordar comigo, mas o iPhone, ele dura mais quando tá em 1%. Eu não sei que coisa é essa. Porque eu coloco pra carregar, carrega todo em. A Alice, ela só usa 2, 3 horas. Pronto, acabou. Quando eu comprei ele, ele tava com a saúde da bateria 79%. Hoje, deixa eu ver aqui. Acho que tá, ó, muito menos que a Alice já acabou de acabar com o celular. Ó, eu comprei com 79% e tá em 64%. Eu acho que tá até bom, porque esse coitado sofre tanto. Hoje ele acordou dentro da água, esse coitadinho aqui, ó. Essa capinha aqui que eu comprei tava molhada, molhada. Ele, acho que a Aleph, né, derramou água e deixou o celular da menina dentro da água. Quando eu olhei, tava a Alice: mãe, mãe, meu celular se afogou. Se afogou mesmo, tava banhado de água. Aqui tava tudo molhado, aqui nele tudo molhado. Vem na hora entrar água dentro. Eu já joguei Free Fire nele e ele roda super bem. Por mais que tenha pouca memória, todos os aplicativos aqui, eles rodam bem. A memória dele é o único defeito. E a bateria, né? Então, pra quem quer jogar, minha gente, nem que seja embutido num carregador direto novo, 24 horas enfiado no negócio aqui, pode comprar pra jogar. Porque é muito bom. Roda qualquer jogo, minha gente. Porque ele é ótimo pra jogo. No dia que eu for comprar outro, eu vou comprar de 64 ou 128 GB. A capinha que eu comprei pra ele foi essa daqui, gente. Ó, como vocês viram aí que tava toda molhada, encharcada. Eu comprei essa daqui, já mas eu comprei outras também. Só que aquelas bem cafoninhas, né? Elas não duram muito, não. Inclusive, eu trouxe uma na viagem. Era da Mini, a coisa mais linda. Uma mini prata, assim, sabe? Bem bonita, bem. Mas não teve nem como, porque quando chegou aqui, chegou só os pedaços. Tava toda torada, toda torcida, toda arrancada, os pedaços. Nem tinha usado eu. Se tu quer saber, eu não tinha nem usado ainda. E a bicha se quebrou todinha dentro da mala. Aí eu comprei só essa daqui, ó. Que, tipo, foi caro, né? Foi R$ 35. Caríssimo. É o meu plano da Vivo. Aí ela assim. Todo mundo tá usando, né? Aí aqui por dentro tem tipo um veludo, um negócio. Não sei como é que fala, e ela é bem dura. Trouxe só essa outra, só essa, e a outra que quebrou na viagem. Vamos colocar, fica assim, ó, bem bonitinho, gente. Deixa eu botar aqui na câmera pra vocês verem, gente. Pera aí. Pra vocês verem. Não vai dar pra. Ah. Eu vou deixar umas fotos aqui, ó. Em algum lugar por aqui, eu vou deixar umas fotos que foi tirada nele, tá bom? Quando o iPhone na câmera é que deixa a gente mais bonita, né? Não sei por que, mas eu me acho mais bonita quando eu tô com o iPhone. Então, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse é o iPhone 6S com 16 GB, que não vale nada, minha filha. Vale nada, não presta não. Então é isso aí, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curta esse vídeo, se inscreve aqui no canal, compartilha com seus amigos e familiares. Não se esquece de deixar o like, minha gente, porque o like é muito importante. E quanto mais tu curte, ou descurte também, eu não ligo, mais tu tá me engajando, entendeu? Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!